Olá, boa tarde. Estamos de volta com o Plano Notícias. E as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio, Enem 2023, deverão ser feitas de 5 a 16 de junho. Inicialmente, elas começariam em maio, mas o prazo foi adiado pelo Ministério da Educação, o MEC. Já as datas das provas foram mantidas para os dias 5 e 12 de novembro, dois domingos. O gabarito será divulgado no dia 24 de novembro e os estudantes poderão conferir o resultado em 16 de janeiro do ano que vem. As datas foram alteradas para evitar que aconteça no mesmo período que as do Exame Nacional de Certificação de Competências de Jovens e Adultos, o ENSEJA. Para as pessoas privadas de liberdade, o período de inscrições do Enem 2023 será de 9 a 27 de outubro. O exame será aplicado nos dias 12 e 13 de dezembro, terça e quarta-feira, com a divulgação do gabarito no dia 27. O resultado também poderá ser conferido no dia 16 de janeiro de 2024. Quem faz o Enem pode participar de programas de acesso à educação superior, como o Sistema de Seleção Unificado, o SISU, e o programa Universidade para Todos, o ProUni. E o Plano Notícias fica por aqui. Outras informações ao longo da nossa programação. Até já!